pro imã de geladeira. Que a gente começou a ligar e entrou em tanto assunto aqui que quase se perdemos aqui, viu? Meia. Alô? Alô, quem tá falando? Érica. Ô, Érica, eu tô ligando, por gentileza, tem como você me devolver, por gentileza, que eu já tô, tava até tentando ligar hoje à tarde e não conseguia. Consegui agora, tem como você tá me devolvendo? Devolvendo o quê? O dinheiro da mamonha! Eu te liguei a tarde inteira. A tarde inteira tentei ligar, não consegui falar com você, não consegui falar com a dona Laura. Por favor, Érica, você tem como tá me devolvendo? Ah, rapaz, tem mais o que fazer. Por favor, não é teu. Não é teu. Tá bom, não é meu e não é teu também. Não, vai. Não. Você não vai me devolver? Vai dormir. Você não vai me devolver? Ah, vai devolver. Não, vai devolver, sim. Tem que devolver. Morgado, hein? Tem que devolver, né, Júnior? Com certeza, tia. Não é dela? Não é dela, tem que devolver, mano. Morgado, mano. Eu quero de volta. Vamos buscar. Devolve. Tem que devolver. Alô? Alô, da casa da dona Laura, da Érica? Isso. Por gentileza, eu não sei quem tá falando, mas tem como o senhor tá me devolvendo, por gentileza? O quê? O dinheiro da mamonha! Tem como ou não? Ah, tá. Eu só queria que me devolvesse. Tá bom, vem buscar aqui. Pode buscar aí? Pode. Que horário que eu vou aí? Qualquer hora, pode vir aqui. Ah, então beleza. Então tá, você vai me devolver? Boa. É porque a Érica falou que não ia devolver. Ah, tá bom. Devolve então? Devolve. Hã? Vem buscar. Fala, devolve ou não? Pode vir buscar. Ah, então fechado. Então tô indo aí, tá bom? Tá bom. Vou agora ou não? Pode vir. Se eu preparo algum café, um chá, alguma coisa... Traz sua mãe junto. Hã? Traz a sua mãe junto. Então, mas minha mãe é falecida. Tá, minha mãe fale... problema. Traga uma caveira mesmo? Não, traz ela junto também, tá, o babaca? Que é, rapaz? O que é isso, ó? Para com Wilson. Deixa Wilson. Que é Wilson? O Mauro que tinha que me devolver também, né? Não, o Mauro tinha. O Mauro só quer as coisas pra ele, né? E é valor alto, querida. É um valor alto, gente? É alto. Tem que devolver. Para com esse truque louco. Vou pedir pra ele devolver. Telefônica informa. Este número... Será que ele mudou o telefone só pra não me devolver? Mania de caloteiro. É, pilantra. Por isso que eu toco o telefone uma vez por mês. Pode ser assim, não, Judite. Tá chamando, peraí. É o Mauro ou a Emília? Tem que devolver. Devolva-me. Devolva-me. Tem que devolver. Não tô atendendo? Não. Então quem vai me devolver é o Jefferson. Dá pra você... arrumar isso pra mim, ô Juninho? Por Eu tô favor. Tentando. Pronto. Pronto? Alô, quem fala? Juliana? Isso, era mesmo. É esposa do Jefferson? Isso, sou eu mesma. Ô Juliana, por gentileza, tem como você tá me devolvendo? Eu retorno a ligação depois? Não. Tem como você tá me devolvendo? Devolvendo o quê? O dinheiro da mamonha! O Jefferson tá aí ou não?
Quem tá falando? Eu tô precisando de volta. Tem como... Você tá com algum problema? Você deve ter ligado pro lugar errado. Não. Você vai ficar de palhaçada, eu vou perder a educação com você, cara. Ô, minha querida... Não, nem... minha querida, o escambau, amigo. Você liga falando besteira, não sei quem é você. Ô, minha... Tá bem, meu amigo, não retorne a ligação para este número. Ô, minha esposa gostosa, chama o Jefferson. Queremos a ira mesmo, né? Total, mano. Vamos ligar. Só devolver, cara. Simples, né? É. Devolve e acabou. Eu quero que devolve. Não me pertence. Pronto. É Jefferson? Não. É, por gentileza, eu queria falar com o Jefferson, eu queria que, por gentileza, ele me devolvesse. É, quem quer falar com ele? É Paulo. É da onde? É, ele sabe. É, fala pra ele só pra me devolver, por gentileza. Um momentinho só. Que é isso? Não é seu, devolve. Pronto. Jefferson. Oi. É, por gentileza, tem como você tá me devolvendo? Quem tá falando? É Paulo. Paulo da onde? É Paulo, Paulo do centro. Tem como você me devolver, sim ou não? Paulo do centro da onde, meu amigo? Do centro. Eu moro no centro. Eu não sei da onde que eu sou. Eu sou particular. Eu só gostaria que, por gentileza, você estivesse me devolvendo, por favor, que tá todo mundo nervoso aqui em casa. Devolvendo o quê, meu amigo? O dinheiro da mamãe! Tem como você tá me devolvendo ou não? Devolver o quê, ô imbecil? O dinheiro da mamonha! Tem como você me devolver? Metropolitana. Ficar com o que não é da pessoa, entendeu? Verdade. Pelo menos da cobradora. Oficial de justiça. A dentista de novo. Não pode. Ela que devolve. Alô? Alô, tem como você me devolver? Oi? Tem como você devolver, por favor? Não. Ai, tem que devolver. Caloteira descarada. Tem que devolver. Ô, querida, aí pra ontem. Eu sou a favor de uma devolução. Também. Não é verdade? Com certeza. Tô exagerando? Nunca. Não tem essa, não. Vai ter que devolver. Vamos ligar de novo. Temos tempo do mundo, minha querida. Hã? Temos o tempo do mundo. Exatamente. Custa devolver? Hã? Claro, tem que devolver, já tá tudo bacana, é tudo nosso. Tudo tranquilo. É, meu, sem estresse. Você não quer confusão. Amor? Amor? Oi? Tem como devolver pro meu marido? Até devolver não para. Ela é muito previsível. Eu acho que ela tá muito esquecidozinha pro meu gosto. Tem que devolver. Tô certeza que todos os ouvintes são a favor que ela devolva. Lógico. Ela que sabe, a gente vai ligar agora de madrugada. Até ou ela devolve. Ela devolve. Não tem esquema. Melhor do que a gente ir lá de calcinha na porta rebolar pra ela pagar, né, bicho? Porque a gente vai fazer escândalo na região dela, querida. Vamos envergonhar ela. Só devolver. É. Se não quer o que não é nosso. Claro. Eu sou assim, sabe? Eu não quero nada do que não é meu. Com certeza. O que não é meu, não quero nada do que não é meu. Agora, o que é meu, é meu. Entendeu? Ou devolve, sabe? O que é meu, entendeu? Cada um foi com o que é seu, né, mano? Exatamente. Concordo em gênero, número, grau. Daqui a pouco a gente liga de novo. Tem outro que tá com o nosso dinheiro. Ai, quem? O Edson. Isso é pilantra. Vamos ligar pro Edson. Talvez ele entregue, devolve.
Ele é consciente. Não, mas ele tem que devolver. Será que o Edson vai devolver? Ô, querida. Vamos ver. Acho que o Edson devolve. Eu também acho. Alô? Edson? Eu, quem? É, boa noite, é Paulo, tudo bem? Tudo. Ô, Edson, você tá... Minha frente. Alô, fala. Tá ocupado ou não? Não. Tá tranquilo. Tá, tem como você me devolver? Eu ligar pra você? Não, devolver. Devolver o quê? O dinheiro da mamonha! O dinheiro! Que dinheiro? Oh, olha, Edson, desculpa, eu sou muito educado, o que é meu, o que, sabe, eu não gosto de nada de outras pessoas. É. Agora eu gostaria, por favor, se você pudesse estar me devolvendo. Mas com quem eu tô falando? Eu não conheço nenhum Paulo. É Paulo, Edson, é Paulo, a gente fez negócio, eu só gostaria, por favor, que você me devolvesse, por favor. Não, mas você tem certeza que você tá conversando com a pessoa certa? É o Edson de São José. É assim, o Edson, cara, eu não quero confusão, bicho. Só me devolve, por favor. Não, mas que dinheiro que é esse? Que eu não pedi dinheiro emprestado pra ninguém? É o dinheiro da mamonha! Dinheiro da onde? Tem como você me devolver ou não? O dinheiro da onde, cara? O dinheiro da mamonha! Eu só quero que me devolva. O que é teu, é teu. O que é meu, é meu. Eu nunca tive nada do que não é meu, viu, Edson? Não, mas eu nem conheço você, cara. Não, tudo bem, tudo bem. Eu só quero o seguinte, o que é meu, assim, eu nunca peguei nada de ninguém. Eu só gostaria, por favor, se você pudesse me devolver. Não, mas quem é você, cara? Meu, onde? Meu nome é Paulo, eu sou de São Paulo. Eu só gostaria que você me devolvesse. Tem como você me devolver, ô Edson? Devolver o quê, cara? O dinheiro da mamonha! Entendeu? Só me devolve isso. O resto, o que foi feito o negócio já no passado, há muito tempo atrás, tudo bem. O que foi feito, foi feito. Agora só, por favor, me devolve o que é meu. Ah, mas o que é seu? O dinheiro da mamonha! Ah, não sei o que você tá falando, não, cara. Olha, tá me confundindo com outra pessoa. Ô Edson, você não vai me devolver? Ué, eu não sei quem é você, cara. Como é que eu vou devolver alguma coisa? Eu nem sei o que é. Não, cara, não interessa se você sabe quem não sabe que sou eu. Não interessa. O interessa é você devolver uma coisa que não é sua e é minha. Ah, bicho, vou desligar, cara. Você tá me enchendo o saco. Você não vai devolver? Tchau, vai. Você não vai devolver? Tem que devolver. É lógico, mano. Devolve essa fita aí, mano. Não pode fazer esse truque não, meu bem. Devolve aí. Que é teu, que é nosso e pronto. Peraí. Pronto? Alô? Pronto? É, vai devolver ou não? Quem tá falando? É o Fernando. Fernando, devolver o quê, meu amigo? O dinheiro da mamãe! Você tem algum problema mental, meu amigo? Não, eu só queria que vocês devolvessem. Vocês estão sendo mal educados comigo. Não, mas peraí, dinheiro do quê, meu amigo? O dinheiro da mamonha! Tem como tá me devolvendo, sim ou não? Hã? Tá baixo, alô? Tá baixo, não tá dando pra ouvir nada porque é extensão. Alguém... Tudo bem, então escuta que eu vou falar. O dinheiro já foi devolvido, sim, na zona pra tua mãe, meu amigo. Se é isso que você queria saber. Pra minha mãe? Isso. Pera um pouquinho, eu tô com a minha mãe aqui, pera um pouquinho. Ô mãe, devolveram pra senhora dinheiro da mamonha? Pra mim ninguém devolveu nada. Olha, não devolveram pra minha mãe. Ô Jefferson e Juliana, por favor, vocês têm como tá me devolvendo isso? Se você falar pra mim o que que é, do que é, a gente conversa. Tudo bem, eu gostaria que você me devolvesse... O dinheiro da mamonha! Amigo, eu tenho identificador de chamadas, eu vou estar acionando a polícia se você não parar. Eu tenho como descobrir o seu telefone, a querida, telefônica, querida. Ou se for operadora. Não é o problema. Posso só falar uma coisa? Como, quem vai na polícia vai ser eu, querida, porque quem não tá devolvendo dinheiro é vocês. Tá, mas dinheiro referente a quê? Amo o dinheiro da mamonha! Você deve ter problema, vá se internar, vai se tratar, amigo. Você não vai devolver? Não, não tem. Oi, nem você, nem o Jefferson, vocês vão devolver pelo jeito, né?
Olha, não tá dando pra ouvir, eu tô ouvindo o Jefferson muito baixo. Você tem que desligar o telefone aí pra eu poder ouvir ele. Vocês não vão devolver? Sabia, seu pai começando por ele. Nossa, olha que bacana, agora você ouviu, né? Como você é bem cretino, né, meu amigo? Bastante até. Então tá, então diz uma coisa agora pra mim, então. Já entendi que é dinheiro da mamãe, você não precisa ficar berrando isso, que ninguém é surdo aqui. Certo. Mas eu gostaria de saber, esse dinheiro foi do quê? De qual motivo? Não, eu gostaria simplesmente que você me devolvesse o dinheiro da mamãe! Você vai me devolver ou não? Hein? Hein, menina? Manda ela vir buscar. Quem buscar, querida? Ué, meu querido, se você tá falando que dinheiro da tua mãe, meu amigo, você manda a mamãe vir buscar. Não, não é da minha mãe. Não é da minha mãe. Eu já falei o dinheiro do que é. Eu gostaria só que você me devolvesse. Então vem buscar. Eu entrego pra tua mãe. Você vai... Vem buscar. Que horas que eu posso ir aí? A hora que você quiser. Vem agora. Tá bom. É porque vocês não têm nem PlayStation, vocês têm Atari, né? Que é, meu amigo? Que é? Ao invés de vocês venderem PlayStation, vocês vendem Atari no jornal. Amigo, o negócio é o seguinte: vai se ferrar, vai passear. A gente tem mais o que fazer do que ficar cuidando. Eu quero jogar. Eu quero jogar River Raid. Bem, ó, você vai jogar River Raid no seu cu. Acho que eu me esqueço. Não fala assim, ei, duro, eu quero jogar Pac-Man. E aí, moçada da Metropolitana, aqui quem fala é o Dinheiro Preto do Capital Inicial. E agora vocês vão ver a nossa nova música. Primeiro, deixa eu ligar pra dentista. Ela tem que devolver, bicho. Demorou. Demorou pra devolver, né? Custa devolver? Tá faltando, fazendo falta aqui. Ah, não custa devolver, né? Chamando. Alô? Alô, com quem eu falo? Daniela. Ô, Daniela, vocês vão devolver? Ai, como são cara de pau. Cara de pau, né? Demais, bicha. Será que o Edson vai devolver? Hã? Vai. Vai nada, mano. Quando você liga pra... 017, assim que as pessoas põem no gancho de telefone, cai tua linha. A maior dos... Mancada. Dos tristes, isso. Vamos ver. Alô, alô? Continua ligando aí, 3171-3388, ainda tem bastante prêmios. Mas não deixa de ligar. Deixa de assistir novela, deixa de comer, deixa de fazer a lição, mas não deixa de ligar. Brincadeira, a lição tem que fazer. Alô, fala. Ô Edson, ô Edson. Alô. Ô Edson, você vai devolver? Então, cara, eu tô com dinheiro, onde que eu tenho que entregar? Então, entrega aqui no centro, eu tô aqui no centro, é, em frente à Igreja Matriz. Ah, tá bom. Tá bom? Tá bom, vai eu e a Dig. Daqui tá. Quanto tempo você tá aqui? Não falei que cara ia devolver? É. Esse já vai devolver. Falei, bicho. Agora a Daniela tem que devolver também. Eu falo, gente, que eu tenho dinheiro com ele. Vocês não acreditam. Vocês viram, né? Vamos ver, mano. Vocês viram que eu tenho dinheiro com esse pessoal. Esse pessoal comprou tudo de mim. Eles revendem. É. Eu tenho a mamonha. Tudo bem, vai desligar o telefone, eu ligo, desliga, ligo. Pode ligar. Não, tudo bem, eu só quero que vocês me devolvam, não vai devolver, eu ligo. Tá bom, uhum. Entendeu? Você, a Sônia, não sei por que isso aí. Tá bom. Vocês querem uma coisa que não é de vocês? Por que isso? Tá bom. Como que vai funcionar? Que mais? Vai devolver? Aham. Quando que você vai devolver? Não sei. Então. Aham. Tem que devolver. Tá bom. Não vai devolver? Tudo bem. Ah, vou ligar. Pode ligar. Eu vou ligar de madrugada. Que horas que eu ligo de madrugada? A hora que você quiser. Pode ser umas... Tudo bem. Uma e meia, duas? Uhum. Ou quatro, três? Pode ser. Nossa, ótimo. Qual horário você prefere, hein? Olha, o que você preferir.
Além de você devolver, eu dou um beijo na tua boca que eu tô gostando de você. Tá bom. Entendeu, ótimo. Gente? Ótimo. Você deve ser uma gracinha, né? A gente pode sair para... Imagino tanto que você deve ser lindo. Deve ser uma graça. A gente vai pro motel, entendeu? Homem bonito não faz essas coisas. Lógico. Homem feio. Você que pensa, meu amor. Deve ser uma tragédia. Eu dou umas mordidas em você. Ela tá gostando de você já, né? Será que tá se apaixonando? Eu acho que sim. Jogou um charme forte, Bi. Jogou um charme? Ô, querida, eu conheço mulher quando se joga. Acho então, que é truque, tia. Daqui a pouco a gente vai ligar, então.